Eu deixei aqui meio caminho andado, porque assim, eu deixei aqui um já no ponto. Sei. Certo? Pra mim fazer e mostrar pra. Como é que é a técnica, né? Né? Aqui, ó. Mas então, como é que você chega nesse primeiro aqui? Já vou explicar já. Diga. Bom, pra começar. A cola de polvilho azedo. De, né? Polvilho azedo. De polvilho azedo. E se for do doce, o que acontece? Olha, eu não, já fiz até do doce, mas eu não costumo fazer. Eu tenho umas peças que deu fungo. E eu desconfio que foi isso, porque eu tinha, não tinha, eu tava querendo fazer as coisas. E não tinha, e eu fiz e ainda misturei farinha de trigo. Ah, mas aí não dá pra saber, forcei, né? Forcei, né? É, forçou a amizade. Não, então, mas daí não deu certo. Mas nunca mais fiz errado. Tá. Daí agora eu só faço... Com água e polvilho azedo. Com água, põe água pra ferver, dilui o polvilho, depende da quantidade, como se fosse fazer um mingau de maizena. Dilui na água fria, pode ser qualquer papel, pode ser jornal, isso aqui é papel velho. Mas né? Aqueles papel acetinado com de revista sai também? Dá também? Olha, eu uso tudo. Aqui tem esses aqui? Ah, esses, é, esses aí mesmo, é. Aqui tem uns aqui, eu uso, olha, o papel é papel. Papel é papel. É, qualquer... Dando pra dobrar qualquer e papel amassar, e amassar dá. Deixa eu pegar esse esses plastificados, esses mesmo que eu tô falando. Então, eu uso tudo. Aqui, ó. Aqui a cola, né? A cola fica assim, ó. Esse ponto aqui, ó. Eu gosto dela desse ponto. Já vi eles usar até mais... Mais grossa. Mais... Não, mais fina. Mais fina. Mas eu não gosto. Nem mais fina e nem mais grossa. Você gosta nesse ponto aí? Eu gosto neste ponto aqui, ó. E eu faço isso. Mas quando você tá lavando uma roupa. Tô vendo. Né? Você faz isso com cada pedacinho? Eu faço. Não, eu faço com o que eu vou pegar. Aqui eu vou fazer uma cabeça, né? Vou começar uma cabeça. Por que que eu deixei aquele pedacinho ali? Pra poder, né? Ah, pra mostrar pra depois mostrar como vai ficar, né? Como vai ficar. Então, ó. Virou uma massa, né? Tá. Ó. Ó. Uma massinha. Isso. Uma massinha mesmo. Ó, pra você ver aqui, né? Ó, tanto pode ser com esse ou como o outro. É, folha de caderno, folha de revista, folha de jornal, tudo. Isso, é, esse aqui é o começo, né? Isso aí você já tá fazendo diferente, né? Por quê? Não. Não, porque você não amassou isso aí. Mas esse eu não amasso. Ah. Eu esqueci de falar. Tá. Né? Então, quer dizer, esse eu amassei, né? Esse aqui, ó. Esse aí você vai envolver, esse vai embrulhar, aqui, né? Eu vou embrulhar ele e fazer uma trouxinha. Legal. Ó. Isso. Aqui, ó. Que vai ficar a cabeça com o pauzinho pra você enfiar no corpo. Pra poder deixar, pra poder grudar no corpo, né? É tudo tem assim, é bem, parece rápido, mas é tudo lento, demora. Porque isso tem que secar ainda, porque né? Porque isso aqui tem que secar. Demora o quê? Um dia pro outro, né? Não, às vezes demora mais. Mas se o dia tiver úmido... Sabe por quê? Porque se o dia tiver frio, igual tá o sol, tá um calorzão, você põe lá, de repente, no dia mesmo. Mas se não, ele demora. Às vezes demora por isso mais. Eu não falei pra você que eu ponho ali no varal? Ah, eu não, você não falou. Você pendura no varal? Eu penduro. Ah, eu penduro no varal. Hoje não tem no varal. Não tem. Não tem. Hoje não tem, porque eu tava desenhando. Legal. Então ali eu tenho o varalzinho ali fora. Eu gosto sempre de pôr pra poder envolver, pra ele segurar bem. Eu gosto sempre de usar... Dois tecidos. Como assim? Dois tecidos. É, já é costume.
Porque esse papel aqui, do caderno, ele parte com facilidade. Entendeu? Agora, o da revista e do jornal, ele tem uma... Outra fibra, né? Isso, ele tem uma resistência maior. Então, aí ele não vai ficar fraco... Quebradiço. O pescoço. Tá, o pescoço. Aí, ó, aqui tá, ó, aqui é isso aqui. Não tem mais que isso. Ali, ó, porque eu tenho aqui. Tá. Já tem um aqui. E esse já tá pronto, né? Esse aqui, né? Tá pronto, seco. Uhum. Esperando pra... Pra um corpo. Pra um corpo. Cabeça à espera do corpo. Bom, e aí o corpo, você deixa um buraco pra enfiar isso aí? Hã? No corpo você deixa um buraco. Ou na hora que você monta o corpo, você já enfia isso, é isso? Como é que você faz? Não, peraí. Você vai fazer o corpo? Oba. Não, eu vou fazer mais ou menos, porque... Como que eu vou explicar? Não sei. Então, explica do jeito que você quiser. Eu sou palpiteiro, aí eu começo a querer botar o carro na frente do boi. Então, é que daí eu faço rolete, né? Ah, faz rolete. Eu faço rolete. Então tem vários jeitos, né, de montar de as coisas, né? Tem. Depende do que você vai montar. Se você vai montar um bicho, você não vai fazer o rolete. Cada coisa tem um caminho, cada, né? É, cada caso um caso. Tá. E você já inventou alguns, não? Bastante. Muitos. Isso aqui, igual, eu aprendi a fazer o rolete também, pra fazer as coisas, mas aí o que que eu faço? Eu faço tapete, eu faço painel, eu faço descanso de mesa, eu faço porta-joia, porta-retrato, cesto, bolsa de vários tipos, sandália. Sandália? É, sandália. De andar? De andar, de... E não quebra fácil? É, não quebra não. É? Não. Como que fala esse sapato? Pantufa? Não, é... Acho que é pantufa que fala, né? De andar dentro de casa? É, de peludinho. É, pantufa. Fica bem legal. Uhum. Chapéu. Olha só. Aí tem Infinidade, né? De coisas. E você já ensinou alguém assim? Alguém já veio aprender aqui com você, não? Aqui? É. Ah, eu já dei aula, né? E nas casas de cultura de São José, quase todas, né? No, uh-huh. no Chico Triste, em São Francisco, Dom Pedro, 31, uh-huh. em escolas. Eu tenho um tanto assim de declarações das escolas que Sei. Eu dei aula. Você vai montar o boneco daí? Então, aqui eu comecei o boneco. Uau! Eu já tô vendo ele. Aqui. Você já tá vendo ele? Já. Então. Eu não tava vendo, mas aqui, agora eu comecei a ver. Aqui, ó. É? Ó. Entendeu? Eu entendi, é. Agora faz o mais um pra fazer o rolete. Daí você... Se você quer que ele seja grande, você tem que fazer... Emendar um no outro. Isso, é. Fazer isso. Vai é fazer só, uma corda. É enorme, só aqui, né? Ó. Só papo você enfia aqui, um no outro. Enfia um no outro. Com a cola. Uh-huh. Tudo tem. É isso que eu falei, Chico. Tudo tem que secar. Tudo tem que secar. Tudo é tem lento. Que. É lento. Não pensa que você vai fazer assim, automático. Não é assim. Uh-huh. Você entendeu? Aqui, ó. Aqui eu já tenho um maior. Se eu fizer. Se eu pegar e fizer outro aqui. É. E você viu ali como que... Eu vi como que enfia. É, é mostra, isso, vamos né? mostrar de pertinho esse buraquinho que você enfia. Aqui, ó. Aqui, ó. É. Aqui. Mas com a cola. Com a cola, daí sim. Daí ele vai estar seco. Uhum. Aqui vai estar seco. Daí você vai, mergulha ele aqui e... Puts. Olha só, certo? Gente. E é assim. Muito legal, Anice. É desse, assim que começa um boneco.
E o que, que você fica pensando na hora que você trabalha? O que, que passa na sua cabeça? Conta aí. Tanta coisa. Eu tô sempre assim pensando no, lá na frente, né? É. No que eu vou fazer. Eu tô fazendo isso, mas eu já tô pensando naquilo lá no almoço. Exatamente. Meu marido trabalha ali na oficina e ele chama muito. E eu xingo muito. Assim, eu não é que eu xingo, eu reclamo. Eu falo, ai, que saco. Às vezes ele chega, pô, cadê a comida? Comida? Nossa, já passou da hora. Então, mas assim, é assim. Legal. E algum filho seu aprendeu com você, Eunice? Não tiveram interesse. Não tiveram interesse, não, né? Aí tem que deixar ele sequinho ali, né? E deu pra ter uma... Deu sim. Então, e que tinta que você usa pra pintar? Latex. Nesse? Latex. Latex. Que seca rápido, né? O latex já seca bem rapidinho, mais rápido. Rapidinho, E como é que você vende? As pessoas vêm buscar? As pessoas... Você coloca em loja? Como que é? Olha, as pessoas que me procuram... Já conhecem o seu trabalho, assim, né? Sim, tem muita gente que conhece. E no... Igual antes, né? Os de barro, eu tinha uma pessoa que comerciava pra mim, né? Que sim. Ficava ela um dia, né? E né? Daí depois que tá esse esqueleto, daí é uma... Ah! Outra Ixi, coisa. É, eu tava... Eu deixei esse aqui por causa disso. É. Depois desse processo todo, pega nele. Olha, você viu que não é o suficiente. Aqui tem uma só envolvida aqui, né? Não é o suficiente. Tá frágil ainda. Ele tá muito frágil, muito frágil. Pra poder deixar ele do jeito, aí agora eu dá 8 camadas. Mais 8? 8 camadas. Em cima disso, que é a estrutura, você dá 8 camadas. 8 camadas para começar a. Para depois moldar o rosto. A expressão, as aqui, coisas. Aqui é assim. É, e por isso que eu falei para você que é assim. É lento, né? Igual aqui, ó. Tá aqui, ó. O dedinho. Então, eu. Você viu que é. Eu deixo meio abertinho. Aqui, pra poder caber mais aqui, papel, né? Não, e aqui eu cortei, né? Uhum. Eu cortei, tá os dedinhos. Aí eu dobro esse aqui, ó. Porque é o dedão, né? Pra fazer o dedão, né? É. E agora aqui em volta dele, uhum. Dá-lhe camada. Né? Dá-lhe camada. É. Aí já não pode, já não é mais daquele jeito. Daí é os pedacinhos. É os pedacinhos que você vai colocar. É. Tá. Aí é picadinho. Gente, que trabalho isso, hein? Mas é divertido. Claro. Daí vem cortando os pedacinhos, né? E dá pra ver que você gosta de fazer, né? Vem cortando os pedacinhos. Só que eu costumo, vamos supor, eu dou essa camada assim, colorida, daí pra mim não me perder, daí a outra eu venho aqui, ó. Ah, pra você saber qual camada você já... Pra quantas? Se faltou algum espaço. Assim, pra saber quanto. Pra mim ter certeza que tá azul. Tá certo, aí você muda de cor. Isso, é. Muito bom. Acho que agora eu expliquei tudo. Acho que... Não, tudo nunca vai dar pra você explicar. Não, porque bastante, dá. Né? É. É, legal. Porque daí acho que já deu pra... Assim... Deu. Eunice de Fátima Elias Copes Silva. Nasceu onde, Eunice? Em Sabará, Minas Gerais, perto de Belo Horizonte. E a data? É 59. 1959? É. Você não quer falar o mês e o ano? 25 de fevereiro. Já falei, né? Já. Não, é que às vezes eu achei que você não queria falar o mês e o dia. Não, não tem problema. Eunice,
Como que era? O que que seus pais faziam? O lugar que você nascia? Conta um pouquinho dessa... Olha... Da sua infância. A minha infância... A minha mãe separou do meu pai, né? Uhum. E foi... Tinha que sair pra trabalhar. E voltou pra morar com minha avó. E daí a gente era... Dois somos dois irmãos. Uhum. Somos três, né? Mas um faleceu e tenho meu irmão. A minha casa era... A gente era muito pobre. Moramos muito pobre, mas assim, nunca passei fome, não. Uhum. Entendeu? Muito pobre, assim, simples. A casa muito simples. Uhum. Chão batido. Coisa assim. E a casa bancos. A casa era de tijolo, de pau a pique? Como era? Era de tijolo. Tijolo. Mas eu tinha tudo no quintal. Eu tinha laranja, eu tinha manga, eu tinha banana e laguinho pra pegar peixe. Então a gente não tinha água dentro de casa. Era um poço? Não tinha poço. Era rio? Era rio. Você pegava água no rio? É, a gente ia pegar no corgo, era um corgo lá que a gente ia, levava as louças. Pra lavar lá. Pra lavar lá, levava as roupas, levava lata pra trazer água, né? E já tomava banho lá, tá? Aproveitava e tomava banho. Já tomava banho porque já, ó, a gente pescava. Primeiro a gente lavava a roupa, punha a roupa pra quarar. Depois a gente nadava, batia peneira, né, pros cantos assim. Pra pegar peixinho, ai, peguei pitu. Horror, horror. Eu adorava pescar e pescava bastante, sabe? Nossa, como eu pegava peixe. Aqueles pituzinhos, aqueles camarãozinhos. Isso, também. Nossa, uma delícia, sabe? Uhum. Muito mesmo, assim. É assim, de quantidade mesmo. Sim. Só que eu peguei uma cobra. Na peneira? É, nunca mais. Aí, acabou. Mas a cobra não era inofensiva, era uma cobra verde. Mas você não verde. Sabia, né? Só que eu não sabia, eu joguei. Nunca mais. Foi a última vez que eu pesquei na minha vida. Mas, olha, pra voltar na eu sou muito atrapalhada, né? Porque eu sou muitas... Lembrança, uma coisa puxa a outra, acaba Entendi. Falando outras coisas. Então vamos perguntar, tinha banheiro na sua casa? Lá fora. Mas era uma casinha assim que vocês iam? Era uma casinha, né? Vocês tinham um buraco de madeira, vocês ficavam tinha de cócora? Tinha um buraco de madeira. Minha mãe era muito caprichosa. Uhum. E o buraco de madeira transformou num quadrado de madeira pra sentar. Punha até paninho, minha mãe era bem caprichosa, mas o papel era jornal. Jornal? Jornal, aqueles jornal assim, papel era muito Diário difícil. Diário de Minas. Plástico, era muito difícil. Então cortava os pedacinhos, tudo organizadinho, minha casa era muito organizada. Então minha mãe pendurava, tinha um araminho, lemos como se fosse hoje, e fazia um furinho e já tinha ali os cortadinhos. Os cortadinhos. Jogava criolina. Ah, pra ali, tirar o cheiro, né? E cal. E cal também. Não faltava cal. E quando enchia, tinha que tirar? Ah, isso aí eu não sei. Era seu serviço, então, não pelo sei, jeito. Não lembro, não sei se tirava, não sei. Mas era um pouquinho afastado da casa. Você falou que no quintal tinha tudo, você falou que tinha laranja, tinha fruta, tinha horta também, não? Também, é, também. O que tinha na horta? Tinha essas... Você tinha me falado de Ora-pro-Nobis? Então, a gente lá tinha Ora-pro-Nobis, tinha cansanção. Cansanção. Você já viu falar em cansanção? Cansanção. É uma coisa que queima. Uhum. Eu não tenho isso. Mas comer, aí. De comer também. É de comer também. Eu tô atrás da cansanção. Aqui a gente chama urtiga. Ah, é? É. Então, aquilo lá é uma delícia. Que viu? Jeito que é essa planta? É uma cansanção? Delícia. Conta Ela aí. É meio peludinha.
Só que ela queima, gente. Tá, mas ela é baixinha, pequenininha ou ela cresce mais alto? Umas não, folha larga, né? É, folha larga e dá assim, tipo Europa Nobre, certo? Ela é grande, né? Ela é grande, é grande. E, mas é uma delícia, viu? Muito boa mesmo. Cansanção. Cansanção. E vocês comiam isso aí? Comia, a gente comia embigo de banana. Embigo de banana, o que mais? Samambaia. Brotinho de samambaia. Brotinho de samambaia. Broto de bambu comia também? Também, não? Também. Gente, vocês comiam tudo. A gente comia. Era... Bredo. Era o que? As coisas que minha mãe fazia, né? Mas minha mãe, também tinha assim. Couve, tinha outras coisas, não tinha? Com certeza, tinha couve, chuchu. A gente brincava, fazia boizinho de chuchu. Olha só. É isso que eu queria saber, que você brincava, menina. Agora chuchu. Você respondeu pra mim. Então, a gente fazia o curralzinho, né? Fazia cabana de folha de bananeira. Sim. Então fazia fazenda. Então aí. Era uma fazendinha, né? Então daí meu irmão fazia os negocinhos, os caminhãozinhos, aqueles negócios dele, aquelas coisas que a gente fazia. Os brinquedos eram mais assim, feito. Feito. Tinha. Quer atender? Pode atender. É? Pode, não tem problema não. Minhas peças, tudo tem uma história, sabe? Eu sei, eu quero que você conte. Entendeu? Vamos terminar ali primeiro? Vamos. Que depois eu já sei que eu já comecei pelo. Olha que lindas essas plantas aqui em cima, né, gente? Depois você vai contar essas histórias. Mas daí a gente brincava assim, de fazer comidinha. Uhum. Né? Mas a comidinha da gente era comidinha de verdade, né? Era vocês assim... comiam mesmo? Ah, nós comia, né? Tanto é que eu tenho. Eu comi. Comigo ninguém pode. Você comia isso? Eu comi. Eu passei mal. Ah, você passou mal? Eu ia perguntar o que aconteceu. Passei mal, porque. Ah, fazer saladinha, né? Ah, hoje eu ia fazer uma saladinha diferente, né? Fiz uma saladinha. Pegou aquela pintadinha. Peguei ali. Aquela lá e fiz e. e me danei todinha. Você foi na escola, Eunice? Quando criança, eu fui. Um pouco, mas eu tinha dificuldade para aprender, né? E daí deixa pra lá isso aí. Não teve paciência e... Mas você daí, ajudava em casa, então? Já que você... Em tudo? Em tudo? Tudo. O que você ajudava? Eu ajudava a lavar louça, buscar lenha, minha avó buscava lenha, né? Então eu ia com a minha avó buscar lenha. Eu era responsável pra tomar conta do fogo, porque minha avó buscava lenha pra vender. Ah. Não é lenha pra coisa. E a gente, eu, meu irmão, as crianças, tinha que buscar a lenha pro dia a dia. Tá, ela era pra vender vocês pro gasto seus. Isso. Eu era responsável pelo fogo, porque eu era boa de fogo. Uhum. Então a criançada, né, entrava, minhas tias, o pessoal, o marido viúvo, o pessoal ia pro mato, a gente pegava carona com o pessoal que ia pro... levar... Mas como vocês lenhavam? Com facão? Como que era? É, facão. Facão. E amarrava com o quê? Minha avó era conhecida como Maria Canela de Ferro. Canela de Ninguém ferro. Pegava ela. E o pessoal tinha medo dela, na foice e no facão. É? É. Ninguém pegava como? Ninguém acompanhava o ritmo dela, você tá falando? Ou ninguém pegava como? Ninguém pegava, porque ela era brava. Ninguém se metia com ela. Ninguém se metia com ela. Né? E o pessoal falava, a Maria na canela não tem, né? Uhum. E ela era fogo. Mas e aí, como é que vocês traziam a lenha? Era amarrada com cipó? Olha, é o seguinte, você tinha que entrar na mata, tirar com cipó. Com cipó vocês amarravam? É, amarrava, fazia os feixes, né? Tinha... Quase todas as mulheres ia, amarrava, minha avó amarrava um lencinho assim, não sei por que aquilo, né? Era pra carregar as coisas na cabeça. É, e fazia, né? Aquela rodia assim. Mas ela era muito magrinha, mas ela trazia um feixe. Quando era. Eles entravam pra mata cedo, que a gente ia de madrugada, saía com o escuro, né? Uhum. Pra pegar carona.
Não era todo dia, né? Porque senão você não fazia então, mais nada, né? Não, não era todo dia. Tinha o dia da quitanda, tinha o dia da lenha. Da lenha, né? Tinha tudo certinho. Só que eu não lembro, assim, que dia que era, sim, quantos sim. dias que era, isso aí eu não lembro. Mas trazia era muita lenha mesmo, uhum. não é pouquinho, né? Então eles entravam pra mata, todo mundo com o embornazinho, né, que levava... A gente levava de comer, né? E fora de hora, a gente às vezes com fome, falava, nossa, vó, não pode comer agora? Agora não, agora não tá, agora não vai comer não, agora come farinha com açúcar. Farinha com açúcar? É, a farinha seca com açúcar. De milho, farinha? Farinha de mandioca. Mandioca. Mandioca, né? E vocês faziam essas farinhas lá também, não? Olha, minha casa tinha sempre isso aí. Não, mas não era feito lá, né? Ah, era sim. Vocês faziam lá? Ah, sim, sim. Mas a gente fazia biscoito de polvilho, uhum. Tinha aquele cupinzeiro. Sim. Bem grandão assim, daí jogava... Fazia de forno. Jogava, jogava bastante brasa, mas não era na minha casa, isso aí não era na minha casa não. Ah, a na gente casa de outros. Era na casa de uma pessoa que tinha o forno melhor e juntava a mulherada... E cada dia, e no dia da quitanda, a gente ia para poder fazer. Então ali você fazia aquelas rosquinhas, uhum. fazia o pão, fazia tudo. Broa, fazia e depois punha na lata e pronto. Igual a gente não comprava carne no açougue, assim. Pô, matava um cabrito, um porco, uma coisa assim, e punha nas latas. Então na cozinha da minha casa tinha um banco. De madeira no canto e em cima assim tinha aquele monte de lata, como hoje eu acho é igual lata, essas latas que vem com resina, né, que meu marido trabalha. Antes eu não lembro o que vinha na lata. Será? Era. Ai, que horror. Mas o povo sempre fala que era de querosene, que eles botavam mesmo? As carnes de lata com banha, né, dentro da banha, é isso? Dentro da banha. É, de porco. Dentro da banha de porco, mas ali a gente tinha carne de porco, ali a gente tinha cabrito, tinha carne de vaca. Em cima do fogão ficava sempre pingando ali. Você chegava lá, sempre o café estava lá. Não sei como que o café não secava, o fogo era aceso o dia inteiro, dia né? Inteiro. O dia inteiro. E era engraçado que na minha avó tinha um fogão a gás, né? Era a coisa linda, o chique da casa era o fogão a gás. Sei. Mas só que não tampava, não usava pra não estragar. Não, né? Usava pra não estragar. Ai, que horror. É igual sofá de plástico, né? Pra não estragar. Então, daí o que que acontecia? Chegava a pessoa, ela, quando era uma visita assim mais importante, ela abria pra fingir que tinha feito o café, né, e na mesinha assim, arrumava isso aí, eu lembro, eu falo, gente, coitada da minha avó, né, e daí punha ali, a pessoa pensava que era, mas não era nada, né. Era do fogão de lenha. Gente, que interessante essa história. Então, viu? Escuta, ô Eunice, oi. E vocês cantavam quando você era criança? Você lembra de cantar? Como que era? Eu lembro de muita coisa. Quando que vocês cantavam? Quando? É, era cantiga de roda, era cantiga na hora que tava lavando roupa, era cantiga de religião, eu não sei. Conta a religião. Pode falar? Por favor! A gente cantava muito, assim... A gente cantava música de macumba, de... Ponto de Umbanda. Cantava. Era de Umbanda? É. Mas vocês iam em algum terreiro, não? Alguma casa? A gente ia. Aham. Uhum. Né? Então a gente cantava as músicas e... Vocês ficavam cantando durante o dia. É, a gente cantava muito marchinha de carnaval. Marchinha de carnaval. Esses negócios. Uhum. E cantava as músicas, né? Eu lembro muito que a gente cantava. Seu Iraci, quando vem da aldeia, ele traz na cinta uma cobra coral. És uma cobra coral, oh, e és uma cobra coral. Seu Iraci, quando vem da aldeia,
Ah, tem muitas musiquinhas, muita, assim, que era o que a gente, é o que eu lembro, né? E vocês ficavam cantando isso durante o dia? Junto, sozinho, como que era? Ah, um começava a cantar e o outro acompanhava. Cantava também, né? Uhum. Igual eu e minha prima, que eu fiquei na casa dela, a gente gostava de brincar de cantor, né? Uhum. Então amarrava uma toalha na cabeça, uhum. A minha prima adorava lá tinha um pé de... Ai, meu Deus, não vem. É. E eu me lembro muito que ela gostava de cantar meu pequeno cajueiro, vivo só pensando em ti. Mas ela que cantava, eu lembro disso. Que eu falava, toda vez que a gente vai, que vai apresentar, você só canta essa música. Mas isso todo importante, né? Minha mãe veio para São Paulo e mandava as roupas que ganhava pelo correio, que antes tinha isso, né? Então chegava no correio, uhum. Olha só, a molecada morando sozinho, que coisa de louco, né? Chegava no correio aquelas caixas, a gente ficava doido para ir para ver o que vinha, né? Daí mandava aquelas caixas de roupa, tudo. Em vez da gente esperar chegar em casa, pra morando só criança, sozinho, não tem mesmo muita noção, né? Meu irmão sabia ler, a Honorita, o Luiz, eles sabiam. Então meu irmão ia, a gente ia, tirava as coisas, só que a gente experimentava lá mesmo, viu? No correio? Nem esperava chegar em Mas casa. Mas a gente ficava desesperado pra ver o que tinha vindo e... Era sempre roupa. Não, era roupa. Era sempre roupa, calçado, E ela mandava coisas. De São José dos Campos, que ela morava já. Você não sabia onde ela estava? São Paulo. Porque, na verdade, até então, ela falava que morava em São Paulo. Mas era aqui, na verdade. Eu acho que era aqui em São uh-huh. José. Tá Porque certo. Eu vim para São José, a Dona Inês morava aqui ainda. Você vê, depois que ela foi para São Paulo. Com quantos anos você saiu de lá de Sabará, né? Eu saí de lá com 11 para 12 anos. E veio direto para São José dos Campos. Vim direto para São José dos Campos. Uhum. Por isso que eu falo, eu sou uma joseense, porque me considero joseense. Uhum. E você sabe que eu voltei em Sabará uma vez... Nem andei lá, mas eu cheguei, eu saí de lá menina, né? Fui lá, eu era moça já, eu cheguei na rodoviária. Quando eu cheguei na casa que eu tava indo, ó, lá eles já sabiam que eu tinha chegado. Minas, é incrível, né? É incrível, incrível. Quando eu nisso chegou, que não sei quem, mas como que o cara me conheceu? Telefone se eu saí sem de fio. Lá. Não, se eu saí de lá, menina. Ah, ele sabia. Gente. Não, agora o cara, que eu entendi. O cara, na hora que eu desci do ônibus, é Zé Banana, o nome do motorista. Ah, a filha da Inha voltou, que não sei o que e tal, bababá. Né? E o que você foi fazer lá? Matar a saudade? Olha, cara, o meu irmão, ele vai sempre, né? Eu fui e eu não tenho saudade. Eu não tenho saudade porque eu tive muita... Assim, não sabe, deixa lá quieto. Lá foi difícil? Foi difícil. Uhum. E fala. Assim, né, enquanto tinha minha avó, era uma outra, uhum. uma outra história, Quando né? ela se foi, acabou. Tá? Daí a coisa... Foi mais difícil. Foi mais difícil. Não que tenha sido ruim, porque a gente teve muita sorte de ficar com umas pessoas religiosas que, assim... Católicos. E de respeito, pessoas de respeito, né? E assim, mas assim... É outra coisa, né? É diferente, uhum. entendeu? Então, daí eu tava falando da brincadeira e já pulei, né? É só assim. Mas você que perguntou, né? Eu saí, acho você que. Você saiu, mas tudo bem. Então. Você falou que foi difícil lá, né? Uhum. Você não tem saudade lá. Mas alguma coisa boa você aprendeu lá.
E eu queria saber o que, que você guarda com você, que você aprendeu lá. Que eu você... só guardo coisas boas. Não tenho, assim, eu é... É que eu não tenho vontade mesmo, sim, assim, não tenho aquela coisa. Saudade. Né? Aquela saudade, aquela vontade, uhum, não tenho, assim, de ir pra lá, entendeu? Mas tudo, tanto é que foi bom minha infância, buscar lenha, sofrida, mas olha, eu era feliz e não sabia, cara. Muito bom, muito bom. Essas crianças aí não tem a vida que eu tive, não. Vida boa, assim. Livre. Livre, livre, é, muito gostoso, é, fartura, uhum, graças a Deus, né? E. Mas a. Minas tem muito barro. Barro! Então agora nós vamos passar para. Eunice Artista? Posso. Mas era isso que eu ia chamar mesmo. Então, eu vim aqui pra, por causa dos seus bonecos, que me atraiu. Eu vi uma matéria do Museu do Folclore, né? Certo. E depois eu vi na Globo. Eu falei assim, gente, mas essa mulher, ela expressa através desses bonecos uma coisa que me tocou. Então eu quero conhecer. Então, a minha avó, a gente... Eu não sei nem aonde a gente pegava barro, né? E eu sei que tinha barrinhos coloridos, uhum, e a meninada da rua, eles não gostavam muito de brincar comigo. Na verdade, eu não gostava muito de brincar com eles. Eu tinha uma amiguinha chamada Tuti, não sei o nome dela, uhum, tem apelido, né? E a gente gostava, a gente adorava fazer panelinha, né? Então a Dona Inácia era uma amiga da minha avó. Que é aquela ali que eu fiz. Né? A negra. É a que tá. Isso, a terceira. Isso, é. A Dona Inácia, ela ia na casa da minha avó todo dia. Né? Que ela ia pra lavar roupa. Eu sei que minha avó tava sempre fazendo alguma coisa. E a gente ficava, eu ficava com a Tuti brincando de fazer panelinha. E a Dona Inácia fazia peixezinhos, as panelinhas, né? Então as meninadas, de vez em quando, vinham as outras meninas brincar com a gente, a Georgette, vinham as meninas lá, mas a gente não acabava ficando só nós duas mesmo, fazendo. Então ela, às vezes, ela capelava comigo, né? Porque eles queriam que eu fizesse panelinha. Só que eu não queria fazer panelinha porque tinha o grupo Mundo Velho, que era um bloco de carnaval. Que é a coisa mais linda em Sabará, tem até hoje, sabe? E meus primos, primas, todos desfilavam no Mundo Velho. E eu achava a coisa mais linda, mas a gente não tinha condição assim para poder sair no. Que era caro, né? Veludo e aqueles brilhos, aquelas coisas todas, né? Então, enquanto os outros, todos que estavam brincando, fazia panelinha, o outro fazia curral, fazia não sei o quê, eu fazia o bloco. Você fazia as figuras do bloco? É, do bloco. Eu fazia os hominhos, como se fosse o bloquinho de barro. De barro. Era a brincadeira que eu mais gostava, era essa. E Dona Inácia tava lá, a gente ia fazer os brinquedinhos. E ela ficava lá fumando o cachimbo dela, né? Eu nem pus um cachimbo na mão, porque eu acho que... Pra não incentivar o fumo? É, melhor, deixa ela sem cachimbo mesmo, que é, né? Então nem pus, mas a Dona Inácia, ela tava sempre com cachimbo. Cachimbo, tinha uma bengala e tal, mas daí eu falei, não, vou pôr um cestinho, que ela ia lavar a roupa melhor do que um cachimbo. Então foi ali que você começou a moldar e trabalhar, fazer bengala? Ali que começou a vontade de me expressar. De, assim, de mostrar. Então, meu sonho, lá quando criança, era fazer o bloco. Mas eu fazia e acabava quebrando, estragando, e depois não tinha mais, aí eu fazia de novo. Uh-huh. E era assim, né? Então, foi aí que começou, né? Então, Eunice, eu acho que a gente pode passar para mostrar
a sua casa, porque a sua casa é uma obra de arte, né? E aí você falou que cada peça tem uma história. Então eu vou deixar você agora me levar, porque eu já vi que eu não consigo levar você. Então é você. Como assim? Não, pode ir. Não, porque eu pergunto e aí você viaja. Não, aproveita alguma coisa, aproveita. Sei. Mas eu acho que a gente vai fazer melhor se você for conduzindo e mostrando suas obras. Eu tive paralisia quando... Criança? Quando eu era criança, né? Paralisia? Paralisia. Mas paralisia do quê? O corpo infantil. Inteiro ficou paralisado? Ah, infantil? É, ué, a gente mas foi mas a sua perna é normal. É, mas... É Deus, filho. Né? A minha avó fez uma promessa. Essa é a promessa. Né? É a... Essa é a promessa? Essa é a promessa. É a primeira peça que eu fiz, porque a minha avó, ela era muito magrinha e eu era gordinha, né? E daí eu não andava, ela abria, assim, andava enganchada nela aqui com a... Ah, ela me pegava assim e levava pra Santo Antônio. E apoiava na anca. Isso, e a gente ia pra Santo Antônio das Fossas Grandes. É um povoado? É, em Minas. Que é que lá a gente ia pra rezar e pra me curar, né? E daí foi onde eu fiz a promessa. Porque lá tinha a sala dos milagres, né? Sabe, o pessoal leva perna, leva braço, leva isso, leva aquilo. E minha avó falava pra mim, olha filha, pede porque você vai sarar. Você vai sarar, você pede que Deus escuta a criança. Então via muito gente com pé, um defeito, sim, muleta. Então essas coisas veio assim, na. Então eu fiz a... Então me marcava muito, eu ficava olhando a Severina pedir pela filha dela e aquilo me... Assim... O jeitinho dela, que ela olhava pra cima, né? E porque, em geral, as pessoas fazem assim, né? Põe mão posta e tal. E ela não. Era ela, pro céu. Ela ficava assim, né? Olhando, ajoelhadinha, olhando. Então, isso aí gravou. A primeira peça que eu comecei a fazer foi a promessa. Foi aqui em São José dos Campos. Foi aqui em São José dos Campos. Vamos. A primeira peça de papel. De papel, claro, porque claro. Daí, né? E essa aí você vai guardar pra você. Essa aqui é... Essa aí não sai daqui, né? Não. Porque você vende suas peças? Como que é? Eu vendo. Uhum. Eu vendo, sim. Você vende, assim, pra clientes individuais? Ou alguém faz uma encomenda grande? É, que é? Assim. É assim que funciona? É. Legal. Posso botar o seu telefone aqui, então? Na... Pode, para o pessoal sim. Encomendar o seu telefone ou do Geraldo? Tanto faz. Qualquer um dos dois. Qualquer um dos dois. Beleza, tá bom. Gente, que ótimo. Ó, tá aqui. Bagunçado, sabe? Mas. Mas não mas vai é ver. Só pra você. Onde que tá bagunçado? Não tô vendo. Aqui. O chão nem vai aparecer aqui. Isso aí não mostra. Não, é. Olha, isso aqui que eu delícia. Trouxe. Assim que eram minhas peças. Você fazia isso também? Eu fazia, então, é aqui, barro. Mas o meu. Ah, isso é barro. É barro mesmo, porque eu não comprava argila. Você pegava barro da onde? Lá ali na onde é o São Judas? Sei. Aqui, ó. Pegava de barranco, de brejo. É, então tinha. Ali tinha, igual tinha em Minas. Roxo. Ah, eu sei, tudo colorido. E eu pegava aqui, ó. Gente, que bonito. Então, elas estão aqui porque eu vou dar uma. Eu gosto delas e ficou. E eu falei, ah, eu vou dar uma recuperada nelas. Lá em cima, um outro dia que você vê, então eu mando pra você.
Mas eu tenho mais. Não, eu vou fazer esse filme, eu não vou ter paciência de ficar esperando outro dia, não, filha. Tá bom. Você acha? Essas peças em barro suas são lindas. Você gostou? Que gostei, bom. Maravilhoso. Elas têm uma força. Alguma coisa você passa mais no barro do que no papel. Você acha? É mais profundo, de alguma maneira. Eu adoro aquela, essa peça aí, sabe? Eu gosto, gente, dela. Todas eu gostei, todas. E daí, todas. Meu marido, eu tenho umas lá em cima, eu tenho um monte quebrada. Uhum. Tá tudo assim, uma tá... É criança, sabe? Uhum. É, eu já tenho netinhos. Sei. E daí é... Começou a fazer criança. Não, agora. A criança quebrou. Falando, acaba quebrando. Uhum. Mas eu não ligo, não. E daí, mas é questão da casa, né? Mas eu vou dar uma recuperada nelas. Elas são muito bonitas. Obrigada. São, sim. Obrigada. É. E aquele barbudo ali, o que, que é? É pra... Pra acompanhar o Joaquim. Ah, é? Joaquim, se tiver algum segredo que quiser contar... Ele aceita. É melhor contar pra ele. Uhum. Também foi uma fase que ela tava saindo, fazendo uns bonecos maiores. De pano. Sei. Mas que não... Ô, Geraldo, já que você entrou na conversa, quem que é a Eunice pra você? Além de esposa, peraí. Ah, aí você pega eu assim... Mas aí que é bom... Na cara dela? Eu vou falar. Ué, na cara dela. É melhor você falar na cara, porque se ela ficar sabendo pelo YouTube, depois você... Então, a Nice foi... Não, aqui que ela é, eu tô perguntando o que ela foi. Não, a Nice foi... Eu vou começar com a Nice foi pra vai. Chegar até onde a Nice hoje ela é. É. A Nice foi, assim, uma sorte ela ter cruzado no meu caminho. Pra mim. Entendeu? Eu vejo a Nice assim, o contato das amizades, das pessoas, a forma dela lidar com as pessoas, a Nice é uma força da natureza, mas é uma força assim de paz, de bondade, de bom coração. Não sabe guardar rancor. É difícil, né? Você vai querer fazer eu chorar aqui, né, ô Chico? É, talvez eu seja suspeito a falar tudo isso. Mas é... Não, mas é por isso que eu perguntei pra você mesmo. É. Porque você que tá pertinho dela, né? E quando a gente se conheceu, a gente fez uma proposta de envelhecermos juntos. E estamos conseguindo. Uhum. Tô envelhecendo mais rápido, mas é por causa da barba branca. Você vai mais rápido que ela. Não, se eu fizer a barba, eu fico um garotão de 20 anos. Legal. Porque a minha cabeça é... É importante a idade mental da pessoa, né? Legal. Ô, Geraldo, você falou de força da natureza, eu lembrei de uma coisa. É, qual que é a religião de vocês? Vocês têm religião? Poxa, temos sim. Uhum. Rezamos todo dia a Deus. Uhum. Né? É, saudamos o Deus que existe em nós. Uhum. Tá? E somos, assim, curiosos, né? Já fomos em igreja batista, presbiteriana, católica, mórmon, já fomos em terreiro de Umbanda, já fomos no candomblé, já fomos... Porque a pessoa, para formar uma opinião, ela tem que ter um pouco de conhecimento de causa. Tá? É, as pessoas não têm... muitos vão na igreja e não têm conhecimento da história da religião. Tá? Então a gente olha um pouco para esse lado também. Uhum. Tá? Você só consegue formar a tua opinião indo lá ver o que está acontecendo. Por exemplo, você entra num terreiro de Umbanda, as pessoas acham que vão ver ali só a maldade e tal, né? Mas a Umbanda não é isso. Você que é uma pessoa instruída, você sabe que a Umbanda é um sincretismo do catolicismo com as religiões indígenas e a cultura indígena e africana. Então, você entra num terreiro de Umbanda, você escuta ali um Pai Nosso, uma Ave Maria, fui tomar um passe e a moça falou, agora você vai, entra numa igreja, senta num banco lá e reza um pouco também. Uhum. Pô, interessante isso, né? Uhum, legal. Então, a cultura da gente, vamos na igreja católica também, várias vezes já fomos em igrejas evangélicas. Uhum. Né? É assim... A história legal. Religiosa. Depois a gente vai fazer uma entrevista com você, eu tô sentindo isso. E agora eu quero perguntar pra Eunice, eu não sei se
se ela vai responder, porque ela sempre escapa, né, da pergunta. Menina evasiva. Eunice, o que você espera daqui pra frente, ou você nunca espera nada? Olha, o que Deus tiver pra mim, eu tô aqui pra receber, né? Que pra uma pessoa, pra estar aqui hoje, ter o que eu tenho, que não é nada, que é pouquíssimo, mas tá com saúde, tá podendo me expressar, fazer o meu trabalho da melhor forma possível. Eu acho que é Deus, para quem veio com uma bolsinha de Minas, com uma bolsa, com uma bolsa com poucas roupas, nem muitas roupas era na bolsa. E hoje eu tenho minha casa, eu tenho meu carro, eu não tenho emprego, eu não tenho dinheiro. Mas você tem trabalho. Eu não tenho dinheiro, mas assim, ter conhecido uma pessoa que minha alma gêmea, né? Eu acho que é a coisa mais importante, né? Uhum. O que eu espero? Você perguntou o que eu espero, né? Eu espero ser feliz, que Deus me dê muita saúde para mim continuar conquistando. Uhum. E sonho? Tem algum sonho de realizar alguma coisa? Tenho muitos. Opa, conta aí, muitos, então. Muitos sonhos. Nossa Senhora, eu sou boa de sonhar, hein, cara? Vai falar um, vai. O maiorzão, aquele quase impossível. Vai. Meu sonho maior é fazer uma exposição num lugar grande. Grande. E que eu possa levar todas as minhas peças. Todas? Todas. Legal. Aquilo é um forno? É, de a gente... A gente não contou desse forno, né? Não, aí é pra... Tá sujo, tá tudo bagunçado. Mas não parece. Ai, Deus. É defumar. A gente defuma a carne. Ah, de defumar carne. Carne. Eu pensei que... Uma olha, delícia. É uma churrasqueira defumadora. É. Invenção fogo, sua também? É, isso. Invenção do Geraldo. O fogo fica no meio e a carne fica do lado. Uma beleza, viu? Ô, Geraldo, eu vou ter que voltar pra você explicar a casa visão do Geraldo. Porque ela deu a casa visão da Eunice. Agora é a casa visão do Geraldo. Vocês não querem sentar juntinhos os dois ali, gente? A Eunice não falou pra você das paredes que ela levantou nessa construção? Falou nada. Não, mas tem muita coisa. Vocês são pessoas assim que fazem muitas coisas. Não vai caber num vídeo. Muito tempo junto, sonhando, partilhando sonho. Eu tô falando, ele tá falando. Ela compra meu sonho, eu compro o sonho dela. Olha só que gostoso. E vamos embora. Ele tá falando serviço de pedreiro, né? Sim. Você tava perguntando o que eu já fiz? Ah, eu já fui pedreiro, sentei tijolo, fiz. Baita do aparelho. A escada que você subiu foi eu que fiz. Madeira aquela, não? Não, de madeira é não, tá a de cimento. Né? A de madeira foi meu marido, a de cimento ali foi eu que você saiu. Uhum. A porta que você entrou no ateliê, que você foi no banheiro, foi eu que assentei. Né? Que a casa aqui praticamente a gente teve o senhor que construiu nossa casa, né? Mas vocês eram serventes. Mas a gente era servente e assim, ele construiu, fez a estrutura, né? Vocês deram acabamento. Não sei se você reparou que esse terreno aqui é tudo cortado em platôs, em degraus. Tem degraus, né? Eu reparei que tem que subir e descer às vezes. Quando chegamos aqui, tinha ainda 4 caminhões de entulho na frente jogado ali, né? Era terra essa rua. A Nice falou assim, vamos aí que eu te ajudo. Quem cortou esses platôs, tudo foi a gente. Nós dois. A mão no enxadão, a mão, o piruzinho. Era o final de semana da gente. Ai, delícia, era esse. Gente. Quando era na segunda-feira, a mão tava que era puro calo. Nossa, chegava a sangrar, né, Rússia? É verdade. Chegava gente, a sangrar. Vocês falaram as coisas boas um do outro. Você falou de alma gêmea, você falou que ela melhorou sua vida, né? Com certeza. Qual que é o pior defeito dele?
O defeito? É, aquele que te enche o saco. Ai, ele é um pouco bagunceiro. E eu sou, assim, meio organizada, né? Só isso, né, meu bem? Só isso. Mas isso aí é... É, a gente tira de letra. A Alice tem o ponto de vista dela muito definido, entendeu? Às vezes, para convencê-la ao contrário de certas coisas... Você tá falando do pior defeito dela. É. Cabeça dura, turrona. É, foi um... Sou meio encrenqueirinha. Determina o norte ali e vai caminhando, entendeu? Não adianta você falar pra ela, eu acho que o norte é um pouquinho mais pra cá. Ela tem o ponto de vista dela, então... Uhum. Isso é legal também, né? Porque às vezes, quem sou eu pra ser o dono da verdade? Às vezes o norte tá mesmo ali. E você achando... que não tinha visto, né? É. Legal. E uma coisa interessante é o seguinte. A Nice, ela fala muito antes de fazer o que vai fazer. Assim, ah, eu vou fazer uma peça assim, porque isso e aquilo, eu lembro de tal coisa. E aí, em cima dessa lembrança, ela começa a dar forma, uhum. né? E a forma que ela dá é uma forma assim bem ingênua, não é aquela forma matemática, é intuitiva. Não é. É um construtivismo assim bem, não sei bem. É baseado na emoção dela, né? No sentimento. Na simplicidade. A peça retrata bem o que a Nice é, uma pessoa simples. Tá? Porque, na verdade, todos nós é que ele simples, é bem, né? É matemática dele, né? Ele, você vê, ele é modelador, ele tudo ele faz, é medido, é não sei o quê. Então ele quer que eu... Às vezes ele fala, Nice, pega a trena, não sei o quê. Você sabe usar a trena, Nice? Eu sei usar, mas eu não gosto. Você entendeu? Claro, mas eu não gosto. É a mesma coisa. É, eu fui entrei num curso de desenho uma vez e saí rapidinho porque, assim, é que eu não sei se eu sou impaciente ou se o pessoal fala, pô, mas você tem que aprender. Eu sei, nossa, o professor era ótimo, o trabalho dele era ótimo, mas, puxa vida, é um saco você ficar... quadradinho, não sirvo, não dá. Entendeu? Eu já não, é não risco, lá, né? não Chico, dá. Uma coisa que eu queria dizer também é o seguinte, nós temos uma oficina, né, a gente trabalha junto há um bom tempo e a gente tem o prazer de conviver às 24 horas do dia. Isso já tem uns 30 anos que a gente faz isso. Então, eu acho que se continuarmos assim, vai mais uns 30 para frente. E se tivesse 25 horas o dia, talvez a gente ficasse esse tempo todo junto. Tá? Moramos aqui, a oficina é aqui, tem vezes que passamos, às vezes, uma semana sem ir na rua. Sem sair. E convivendo, né? Cruzando o tempo inteiro. É. Ah, mas eu sou sócia na oficina dele. Na oficina, né? Na empresa. Uhum. E a gente já chegou a trabalhar 15 horas, né, Russo? Até mais. Então você bota a mão na massa para ajudar ele também? Eu sou laminadora, eu faço... quando tem que fazer preparação química, você faz serviço técnico, eu faço. Legal. É. E você assim, ajuda ela? Quem que você acha que varreu a casa hoje? Legal. Gente, eu vou falar pra vocês, já tá um vídeo maravilhoso. Eu já sei como começar e encerrar tudo. Mas é o que vocês quiserem falar mais agora é lucro. Diz aí. Vamos lá pra dentro. Vamos lá pra dentro? Eu só vim mostrar o quê, meu filho? Filma aí que eu quero dar uma agarrada. Ai, meu Deus. Eu ia pedir, mas eu falei assim, não vou pedir. A grande verdade é o seguinte. Pra ser feliz não precisa de muita coisa não, meu amigo. É só você estar bem acompanhado e... Fazer a escolha certa, né? Igual você fez, né? Como vou dizer pra você, tá bem acompanhado e, assim, respeitar a pessoa que tá do teu lado. Provavelmente você vai ser feliz.
Eu sou feliz. Eu sou feliz. Legal, gente. Já percebi.